E aí, galera, tudo bem com vocês? Vamos aí para mais um giro de notícias sobre o Cruzeiro, com questões importantes que têm movimentado o ambiente do nosso clube. Meu nome é Emerson Araújo, esse é o canal 6A1 e desde o início eu peço para você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito e usar os comentários para opinar sobre cada um dos temas. Sempre lembrando que o vídeo é feito com patrocínio do OneFootball, que é o maior aplicativo sobre futebol do planeta. Nele você encontra tudo que envolve esse universo do futebol. Tem notícias, estatísticas, transferências, vídeos, transmissão de alguns campeonatos como o francês e o alemão. O OneFootball é um aplicativo totalmente gratuito que está disponível tanto para Android quanto para iOS e o link para você baixá-lo está aqui na descrição do vídeo. O Cruzeiro teve o domingo de folga, se reapresentou nessa manhã na Toca da Raposa, treinou de manhã, vai treinar à tarde também e seguirá treinando aí todos os dias nessa preparação, né, para a disputa da Série B, que é daqui aproximadamente 15 dias o primeiro jogo contra o Confiança fora de casa. O que mais tem movimentado os bastidores são especulações. Até agora não tem nada certo, mas tem muito boato. A principal especulação das últimas horas envolve uma possível ida do lateral esquerdo Alan Ruschel para o América. Segundo a Rádio Itatiaia, ele seria emprestado até o final da temporada e, em contrapartida, o Cruzeiro pode receber o volante Flávio, que é cria da base do Coelho, tem 20 anos e não vem sendo muito aproveitado pelo Lisca nessa temporada, jogando apenas 7 das 16 partidas e apenas 4 delas como titular. Ele teve bons momentos sob o comando do Felipe Conceição em 2019. Começando pelo Alan Ruschel, eu acho que emprestar ele para o América é uma boa se o América for pagar 100% do salário do Ruschel. O que não pode é: vamos emprestar o jogador para um time que está na Série A e nós vamos pagar uma parte do salário. Aí é fora de cogitação. Se o América for pagar 100%, eu acho ótimo. E isso abriria também a possibilidade para o Rafael Santos, que fez um bom campeonato paulista pela Inter de Limeira, ser reintegrado para ser alternativa para o Matheus Pereira, que é o titular da posição. Eu acho que o Matheus Pereira é mais jogador que o Rafael, é mais jogador que o Ruschel, e a gente precisa tentar se livrar desses jogadores que não são titulares do time e têm salários altos. O Ruschel é um desses casos, é um jogador de um salário muito alto pelo pouco futebol que entrega, e acho que o papel dele de um lateral esquerdo reserva pode muito bem ser ocupado pelo Rafael. Já com relação ao Flávio, não foi informado se ele viria para o Cruzeiro emprestado até o final da temporada ou se ele viria em definitivo. Isso porque o contrato do Flávio com a América termina em dezembro desse ano agora, tá? Eu já vi ele fazer jogos muito bons pelo América na época do Felipe Conceição, mas com o Lisca também, por exemplo, aquele jogo da Copa do Brasil contra o Palmeiras lá no Allianz Parque no ano passado, o Flávio foi titular, fez uma partidaça naquele dia, ele é um bom volante, mas dificilmente ele é titular no América porque o Coelho tem ali um trio de meio campo bem consolidado, né, que tem o Zé Ricardo como primeiro homem, o Juninho e o Alê. No caso do Flávio, ele é mais indicado para fazer o papel do primeiro volante, então ele é um reserva ali do Zé Ricardo, mas ele pode jogar também na função de um dos outros dois. Eu vi ele fazer mais vezes o papel de um volante pelo lado esquerdo. Lá em 2019 ele revezava com William Maranhão ali na reta final da Série B, né, mas ele pode fazer também o papel ali do Barbosa no time do Cruzeiro, tá? Ele não é um meia, ele é um volante de fato, é um jogador novo e que tem uma margem de evolução. A curiosidade é que o Flávio tem um irmão gêmeo chamado Luiz Felipe, que atualmente joga no Bahia. Eles atuaram juntos no América e, quando crianças, passaram num teste para jogar na base do Cruzeiro, mas acabaram não ficando. O bom é que, como eles estão em times diferentes, não corre o risco do Cruzeiro gostar de um jogador e os caras mandarem o irmão gêmeo mais ruim, né? No caso aí, os dois parecem jogadores promissores. O que tá lá no Bahia já tá no time principal, inclusive, tem 7 jogos nesse ano, e o que tá no América também já mostrou aí boas virtudes. Eu acho que é uma negociação interessante que pode ser boa para todo mundo, porque tanto o Flávio tem mais chance de jogar no Cruzeiro do que tá tendo no América, e o Ruschel também eu acho que vai receber sequência no América, coisa que dificilmente terá no Cruzeiro. Eu gostaria muito que essa transferência acontecesse, ainda estão negociando, tá? Mas parece que tem boas chances. Tem um boato rondando aí na internet que o Internacional fez uma proposta ao Cruzeiro pelo Matheus Pereira, que envolveria jogadores como Lindoso e Marcos Guilherme na troca, mas não tem nenhum setorista confiável confirmando isso. Rodrigo Lindoso é jogador de meio campo, tem 31 anos e passagens por clubes como Madureira, Fluminense, Marítimo de Portugal e Botafogo. Ele tem sido pouco aproveitado no Colorado e participou de apenas 8 dos 18 jogos do time no ano, sendo titular 3 vezes. Já o Marcos Guilherme tem 25 anos, é cria da base do Atlético Paranaense e é um jogador de velocidade. Passou por São Paulo, Dinamo Zagreb e Al-Weda da Arábia Saudita. Nessa temporada ele jogou 9 vezes, sendo 5 como titular e fez um gol. Essa especulação me parece ter brotado justamente pela similaridade do negócio que aconteceu no ano passado entre Cruzeiro e Inter, né? Naquela época o Cruzeiro cedeu um jogador promissor
promissor, que era o Maurício, e recebeu um cara que o Inter não queria ver nem pintado de ouro, que era o William Potker. Dessa vez, é um jogador promissor do Cruzeiro, Matheus Pereira, e aí colocaram esses dois nomes, né, do Marcos Guilherme e do Lindoso, que são caras que a torcida do Inter também detesta. E é justamente por causa desse histórico que o Cruzeiro tem de fazer péssimas negociações nos últimos anos, que eu não consigo descartar totalmente. Eu acho que não seria uma boa pro Cruzeiro, justamente porque o Matheus Pereira é um dos nossos jovens de maior potencial, de maior talento, e que a gente pode fazer esse jogador virar o quê? Virar dinheiro. No caso, trocar ele por dois jogadores questionáveis, que não necessariamente seriam nem titulares do time do Cruzeiro, aí eu já tenho problema. E eu até acho que o Lindoso e o Marcos Guilherme são jogadores que poderiam sim ser titulares do Cruzeiro nesse contexto de Série B, tá? Não é que sejam jogadores ruins, desprezíveis. Eu vejo alguma qualidade nos dois. Só que, são jogadores assim que você fala assim, esse cara vai chegar, vai botar a camisa e vai resolver? Não. Porque eles não fizeram isso em outros clubes. São jogadores ali de composição de elenco, e aí entra o outro problema. São caras que têm salários altos. Por quê? Chegaram ao Internacional supervalorizados por bons momentos em clubes anteriores. No caso do Marcos Guilherme, ele teve uma passagem legal pelo São Paulo, e no caso do Lindoso, ele teve um momento bom no Botafogo. Então, hoje, eles certamente ganham muito. E como a gente sabe, dinheiro é uma coisa que o Cruzeiro não tem. Essa é uma negociação que eu torço para que não aconteça, justamente porque eu acho que se for para o Matheus Pereira sair do Cruzeiro, a gente tem que receber uma grana importante para isso, para resolver boa parte dos problemas, para acertar aí muitos dos compromissos atrasados que temos, e acho que Lindoso e Marcos Guilherme são jogadores questionáveis. Mas como eu disse, isso tá muito no campo do boato, tá? Eu vi muito disso em Twitter, em sites assim, sem credibilidade, então até o momento é só uma especulação que a gente não deve levar muito a sério, não. O time sub-17 do Cruzeiro venceu o Grêmio no sábado por 2-1 de virada lá no Sul. Os nossos dois gols foram marcados pelo atacante Vitor Roque, que já havia marcado na estreia contra o São Paulo. A vitória nos levou para o terceiro lugar na tabela. O campeonato ainda está muito no começo, mas eu acho que vale a pena a gente falar um pouquinho sobre a situação do Vitor Roque, que é um menino que está aparecendo aí com grande destaque, ele ainda tem 16 anos, e assim, foi uma loucura quando esse moleque veio para o Cruzeiro, alguns anos atrás. Por quê? Ele era da base do América até os 13 anos. Quando ele completou 14 anos, ele sumiu do América e apareceu um pouco depois no Cruzeiro. Essa história tá te lembrando outra, né? É exatamente a mesma prática que a gente viu acontecer recentemente com o Estevão William, né? O Messinho, que saiu aqui do Cruzeiro e foi parar no Palmeiras. Mas naquela época, o Cruzeiro que roubou o jogador de outro time e agora tá aí chorando e fazendo nota oficial. Eu sei que era outra administração do clube, que nesses 3 anos muita coisa mudou. Mas naquela época, né, que o Vitor Roque veio pro Cruzeiro, deu um rebu danado, o Cruzeiro foi excluído de competição de base, como por exemplo a Copa Nike. Foi uma confusão do caralho, negócio de Ministério Público, mó rolo. No final das contas, Cruzeiro e América fizeram um acordo e cada clube hoje tem 50% dos direitos econômicos do Vitor Roque. E sabem quem esteve envolvido nessa transferência? Quem intermediou a vinda do Vitor Roque do América pro Cruzeiro? André Cury, né? O empresário que tá sempre envolvido em polêmicas aí. Foi ele que fez essa ponte na época e, inclusive, tem matéria informando que o Cruzeiro pagou a ele R$500 mil por essa negociação. Aí você pode perguntar: ô Emerson, mas se o América fez um inferno quando o Cruzeiro roubou um atleta e conseguiu ficar com 50% do passe, o Cruzeiro não pode fazer a mesma coisa agora e tentar ficar com um pedaço do passe do Messinho? Não dá, por uma questão muito simples. O nosso clube não tem o certificado de clube formador da CBF. Tem diversas compensações quando o clube é formador, tá? E uma delas é receber indenização nesse tipo de caso, né? Quando roubam um atleta seu, que você consegue comprovar o aliciamento, pelas regras de hoje, se você não é um clube formador, você não consegue receber nada por isso. E no caso do Estevão, a gente não tinha contrato nenhum com ele, inclusive nem no BID ele estava registrado como atleta do Cruzeiro. E é por esses fatores que a gente não pode reclamar de nada, a gente não vai receber nada numa venda futura, e infelizmente a gente perdeu esse garoto. Outro questionamento: o Cruzeiro não deveria correr atrás de ter esse certificado de clube formador? É claro que deveria, e tem uma série de questões que tem que ser cumpridas para você receber esse certificado. Lá no site da CBF tem um documento completo, e eu vou destacar aqui alguns itens, tá? Que o clube deve ter treinadores e preparadores físicos comprovadamente capacitados, apresentar um programa de treinamentos, oferecer assistência médica e educacional para os meninos, além de questões estruturais, como alojamento, seguro para os atletas, e comprovar o pagamento mensal do auxílio formação. E aí aparece outro problema, né? Porque recentemente nós vimos aí a história de um atleta do Cruzeiro que precisou recorrer à Câmara de Resolução
de disputas da CBF, porque o Cruzeiro estava há 9 meses sem pagar o auxílio para ele, que é de R$200 por mês. Esse é só mais um exemplo do barato que sai caro, né? Porque todo mundo sabe como o Cruzeiro está vivendo uma situação financeira desesperadora, precisa revelar jogador, precisa vender bem esses jogadores para ter uma sobrevida e uma recuperação. E o clube não faz uma coisa básica como essa, né? Que se tivesse esse certificado, a gente poderia agora brigar contra o Palmeiras e provavelmente receber uma moeda nessa história também, seja agora ou no futuro com uma possível negociação. E aí vai o meu questionamento. Vocês não acham que o diretor de base deveria cuidar desse tipo de coisa? E por que que ele nunca faz nada? Na categoria sub-20, o Cruzeiro jogou no sábado e ficou num empate por 1-1 contra o Serranense pela estreia do Campeonato Mineiro. O nosso gol foi marcado pelo Igor Lemos, mas ninguém sabe como é que foi, porque a partida não teve transmissão. Alguns jogadores que treinam com o time de cima foram aproveitados nesse jogo, como o lateral Giovani, o zagueiro Guilherme Matos, o lateral esquerdo Kaique e o meia Riquelmo. O Vitor Leque, aquele atacante que veio do Atlético Goianiense, ele saiu lesionado ainda no primeiro tempo. O próximo jogo é na sexta-feira contra o Atlético de Três Corações lá no Sesc Venda Nova e vamos ver se o Cruzeiro, a Federação Mineira, alguém viabiliza, né, a transmissão desses jogos aí do Mineiro Sub-20, porque até agora realmente não tem como a gente acompanhar as partidas. Se continuar assim, a gente só verá o Sub-20 do Cruzeiro jogando, né, no final do mês de junho, quando tá previsto aí o início do Campeonato Brasileiro. E pra fechar, o time feminino do Cruzeiro venceu e bem o Napoli nesse domingo por 3-0. A Capelinha abriu o placar com um golaço de falta, Maiara Vaz fez o segundo e a Duda anotou nosso terceiro gol, tudo ainda no primeiro tempo. As cabulosas subiram para 10º lugar na tabela com 8 pontos conquistados e saíram da zona de rebaixamento. O problema é que seguimos muito perto do Z4 e o que nos mantém numa posição menos desesperadora é o saldo de gols. Dos 7 jogos restantes, o Cruzeiro só vai enfrentar um time que está abaixo da gente na tabela, que é o Bahia na penúltima rodada. O resto é pedreira, começando com a Ferroviária, adversária do próximo sábado e atual campeã da Libertadores. O objetivo segue sendo a permanência na primeira divisão e qualquer ponto que o Cruzeiro conseguir contra esses adversários mais fortes deve ser comemorado. A gente vai precisar pontuar contra algum time mais forte, senão, infelizmente, né, tudo leva a crer que seremos rebaixados. Mas por hoje vamos comemorar porque o time venceu, jogou bem, o gol da Capelinha foi maravilhoso, uma sapatada lá da casa do caralho. Mas enfim, valeu, ganhamos. Agora é pensar no próximo jogo que o time tem que pontuar. Se gostou do vídeo, eu peço que deixe o like, se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito e use os comentários para opinar sobre cada um dos temas. Amanhã vai ter outro vídeo de notícia, porque tem uma série de questões que eu quero comentar com vocês, entre elas Clube Empresa, que o presidente falou recentemente, mas vamos deixar para amanhã porque esse vídeo já tá longo, tá bom? Muito obrigado por acompanhar, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!